Está aqui, Deus está aí. Bem-vinda, bem-vindo onde você estiver, para mais uma H11 com Edson Bruno. É esse momento extraordinário de meditação na palavra, momento de oração, momento de deixar Deus falar, por meio do quê? Por meio da palavra, não é verdade? Ah, palavra de Deus a palavra do Senhor, tão boa, tão preciosa, não é verdade? Nós viemos aí deste capítulo primeiro de Josué. Aprendemos tanto. Josué se anima, Josué relembra o povo, chama o povo à responsabilidade de ir em avante, ah, Josué. Obrigado, meu Deus, por essa história. Hein? Estar nas páginas da Bíblia Sagrada, não é mesmo? Que bênção de Deus! Obrigado a todos vocês que estão junto comigo neste processo tão bom de a gente estudar a palavra. Agora, vamos ao capítulo 2 de Josué. Este capítulo 2 de Josué retrata algo muito importante, porque. Aqui nós vamos ver um processo de salvação, um processo de graça maravilhoso, gente que capítulo extraordinário da Bíblia Sagrada, que capítulo precioso, uma prostituta no caminho. Mas o que é isso, Edson Bruno? É verdade, uma prostituta no caminho. Mas esta prostituta revelaria a graça extraordinária de Deus. É isso que preciso falar a vocês que estão junto comigo. Agora no capítulo 2, Josué está pronto, e Josué está com as estratégias todas armadas, está preparado para levar o povo adiante. Josué está muito animado e dentro da sua estratégia para a conquista de Canaã, ele precisaria agir com muito cuidado, sabedoria, porque Jericó, as muralhas de Jericó teriam que cair. Jericó teria que ser conquistada. E quando se fala em conquista de Jericó, que aliás está aqui em Hebreus 11... Porque é isso mesmo que está aqui em Hebreus 11. Já lemos o verso 30. Pela fé caíram os muros de Jericó, sendo rodeados por sete dias. Ou seja, aqui está a história de Josué. A história de Josué está muito bem envolvida com a conquista de Jericó. E isso precisaria acontecer neste ponto aqui e o calendário na parede marcava 1405 antes de Cristo Este era o ano 1405 antes de Cristo e exatamente nesta data já estava registrado no céu, um grande acontecimento, um acontecimento extraordinário que marcaria, como falei para vocês, uma manifestação de graça gloriosa. E Josué, que já entendia muito bem da questão de espiar a terra, organiza uma expedição com dois homens para servirem como espias, para irem lá em Jericó, para virem de perto o que estaria acontecendo em Jericó e começar a armar a estratégia para a conquista de Jericó. É isso que a gente vê aqui. Já no primeiro verso do capítulo 2, e enviou Josué, filho de Num, dois homens, desistim a espiar secretamente, dizendo, andai e observai a terra e a Jericó. Foram, pois, e entraram na casa de uma mulher. Prostituta, cujo nome era, era Rabi, e dormiram ali. Incrível, isso aqui. Que história. Que formidável história. Os, do, os dois homens precisavam encontrar uma casa para que pudessem passar a noite, para que pudessem armar a estratégia. Está aqui foram pois entraram na casa de uma mulher prostituta cujo nome era Raabe e dormiram ali vejam só que coisa interessante precisavam de uma casa encontram uma casa e justamente naquela casa estava Raabe Raabe atende a porta quando aqueles dois homens batem na porta ela vem atendê-los. Era Raabe, a prostituta de Jericó, conhecida em Jericó. Claro, era uma mulher prostituta, conhecida por toda Jericó. Interessante, gente. Raabe tem o seu nome mencionado na Bíblia oito vezes, como prostituta. É mencionada cinco vezes. Essa história será surpreendente. E eu tenho uma notícia para vocês. A partir deste ponto, nós já estamos entrando no próximo personagem de Hebreus 11. De forma muito sutil, veja só que interessante. Já entramos para o próximo personagem de Hebreus 11. Porque o próximo verso, verso 31 de Hebreus 11, diz: "Pela fé, Raabe a meretriz, a prostituta, não pereceu com os incrédulos, acolhendo em paz os espias." Observe uma coisa: toda a salvação de Raabe começa exatamente aqui. Todo o processo de redenção de Raabe, que vai deixar a vida como prostituta para trás, começa aqui, com essa atitude dela, a história de Raabe ela é mesclada com a história de Josué. Por que isso? Porque há um significado. Ah, Edson Bruno, eu pensei que você iria tratar de Raabe separadamente, fazer uma série somente com ela. Não é possível, porque aqui nós vemos Raabe junto com Josué, a história de Josué. Por quê? Lembram o significado do nome Josué? Salvador. Salvador. Lembram? E o nosso Yeshua... Jesus... Josué simbolizando Jesus... Observe uma coisa... Raabe... Raabe vai ter uma participação fundamental... Na vida... Na história... De nosso Jesus... Mas uma prostituta... Edson Bruno... Aí está a graça... Aí está a graça... Imerecida... Aí está a graça preciosa, quão sublime graça! Por isso a gente entra no próximo personagem de Hebreus 11, sem sair da história de Josué. Porque Raabe vai ter parte nessa história. Então me alegra muito em dizer que há uma heroína incrível aqui nesta galeria, que é Raabe. Aqui estava uma prostituta pecadora, claro, porém muito amada por Deus. Isso é maravilhoso, gente. Aqui estava uma pecadora amada por Deus, uma mulher. Com grande coração, e eu preciso ler para vocês. Lembram? Verso primeiro: eles entraram na casa da prostituta Raab e dormiram ali. Que mais? Então Deus se notícia ao rei de Jericó, dizendo: eis que esta noite vieram aqui uns homens dos filhos de Israel para espiar a terra. Pelo que entrou alguma coisa ali, hein? Entrou alguma coisa no coração daquele rei de Jericó, a situação não ficaria fácil. Ó, porque enviou o rei de Jericó a Raab, dizendo: tira fora os homens que vieram a ti e entraram na tua casa, porque vieram espiar toda a terra. Porém, aquela mulher tomou a ambos aqueles homens e os escondeu. E Raabe disse, é verdade que vieram homens a mim, porém eu não sabia de onde eram. E aconteceu que, havendo-se de fechar a porta, sendo já escuro, aqueles homens saíram, não sei para onde aqueles homens foram, e ide após eles, depressa, porque vós os alcançareis. Que história, hein? Tudo naquela noite, tudo naquela noite em Jericó. Porém, olha o verso 6. Porém Raabe os tinha feito subir ao telhado e os tinha escondido entre as canas do linho que puseram em ordem sobre o telhado. E foram-se aqueles homens após deles pelo caminho do Jordão até os vaus... e fechou-se a porta, havendo saídos que iam após deles. E antes que eles dormissem... antes que aqueles dois espias lá no telhado pegassem no sono... Rabi subiu até eles sobre o telhado. E Rabi disse aos homens... Bem sei que o Senhor vos deu esta terra e que o pavor vos caiu sobre nós e que todos os moradores da terra estão desmaiados diante de vós. Rabi falando, hein? Em cima do telhado, para os dois espias. Ela continua. Porque temos ouvido que o Senhor secou as águas do mar vermelho diante de vós quando saístes do Egito... E o que fizestes aos dois reis dos amorreus, a Sion e ao Og, que estavam da além do Jordão, os quais destruísteis? Ouvindo isto, desmaiou o nosso coração, e em ninguém mais há ânimo algum por causa da vossa presença, porque o Senhor vosso Deus é Deus em cima dos céus e embaixo na terra, o Senhor vosso Deus, é Deus em cima dos céus, embaixo na terra. Meu Deus! Que impressionante! Rabi já tinha ouvido falar sobre o Deus de Josué. Rabi, a prostituta de Jericó, já havia ouvido falar sobre as grandiosas bênçãos de Deus para com o povo de Israel. E mais ainda, os feitos de Javé tinham tocado o coração da prostituta Raabe. Por isso ela faz essa declaração extraordinária. E que declaração, gente? Sim, os feitos de Jeová já eram conhecidos de Raabe. Ela sobe lá no telhado onde os homens estavam escondidos sobre os apetrechos de linho que ela tinha por lá, canas de linho, enfim, para que pudesse fazer esta declaração espetacular sobre o Deus de Israel. Bem sei que o Senhor vos deu esta terra. Que testemunho poderoso de Raab. O nosso Deus trabalha perfeito, não é? Automaticamente poderíamos olhar para a história e dizer: Hum, esses dois homens de Josué, onde é que eles vão parar? Hein? Na casa da mulher mais conhecida de Jericó. Eles vão passar a noite lá com ela. Hum. Isso aqui é coisa humana, isso aqui é coisa de julgamento da mente humana, muitas vezes perversa, se não for transformada. Os dois espias de Josué entraram na casa de Raab para que a glória de Deus fosse manifestada através da vida desta prostituta, para que a graça de Deus tão sublime pudesse trabalhar durante aquela noite. E haver uma revelação tão gloriosa para nós, da misericórdia de Deus. Nós vamos continuar no próximo episódio, porque já é o suficiente para hoje. A graça de Deus já está se manifestando, não é verdade? A graça de Deus está se manifestando através dessa história. E eu já estou esperando o próximo episódio. Uma heroína aparece no meio da jornada de Josué. Uma heroína. Um nome mencionado em Hebreus 11, que, segundo alguns, quem sabe não deveria estar lá. Porque era uma prostituta. O que ela vai fazer em Hebreus 11? Mas a graça maravilhosa do Senhor pode pegar uma prostituta e mudar completamente, especialmente Raabe aqui que dá um testemunho dos mais poderosos. Ah, que testemunho maravilhoso! Uma das mais belas confissões acerca do Deus de Israel foi dado por Raabe. Raabe. Oh, meu Deus! Lá em cima do telhado. Em cima do telhado, naquela casa em Jericó, para os dois espias, ela faz essa declaração gloriosa acerca do grande Deus de Israel. Bem sei que o Senhor vos deu esta terra, e a gente vai ver o que vai vir adiante. Obrigado, Senhor, por esse momento tão maravilhoso. Obrigado, porque é só a tua graça mesmo, a tua graça que cura, a tua graça que perdoa. Obrigado, Senhor, por estarmos aqui hoje. Contemplando a tua misericórdia, a tua graça, a tua mão trabalhando na vida de Raabe, através do coração disposto de Josué, que entra lá em Jericó nesse momento através dos espias. Obrigado, Senhor. Obrigado por tua graça que se manifesta na nossa vida, na vida de todos esses que estão me acompanhando hoje. A tua graça se manifesta. Obrigado, Pai. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Graças a Deus. Que coisa mais boa ter você aqui acompanhando o H11. Divulgue, isto, se inscreva no canal. É tão importante você se inscrever no canal, gente. Se inscreva, fale para outros, fale aí na festinha, fale por aí, fale do canal do pastor Edson Bruno. Fale, divulgue, vamos. Que Deus lhe abençoe poderosamente, que o Senhor lhe cure. Que o Senhor lhe abrace muito forte. Isso. Sinta o abraço do Senhor, se anime. Ei, minha querida, se anime. Não fique assim triste para baixo. Você foi chamada para viver. Para viver. Sinta a graça, sinta o perdão do Senhor. E ele sabe por que estou falando isso no finalzinho do H11 de hoje. Sinto um abraço do Senhor. Até amanhã.